Salve, salve! Aí, salve. É tu, meu mano? Aí, tá ouvindo? Tá ouvindo? Sim, te escuto É, bem. Você me escuta bem? tá ouvindo? Sim, eu te escuto. Você me escuta? Com Abel foi a. Você Desculpa. não me escuta? Acho que vai rolar tranquilo, né? Porque com a Bels foi a live da resistência, né? A gente foi, voltou, foi, voltou, foi, voltou. Escuto, tá tranquilo. Escuto. Tá me escutando bem Escuto aí? sim. É, o meu tá baixo, Tá tá ótimo. chegando, tá Tá normal. excelente. Tô. Tá tranquilo. Acho que então é isso. Primeiro, agradecer, mano. Agradecer por você doar seu tempo pra gente, pro nosso coletivo, a sua arte, toda a sua correria, pra estar trocando ideia com a gente, fazendo essa troca que é muito importante, né? Esse momento difícil que já dura 6 meses aí, com essa pandemia, com tudo que o governo vem fazendo e a gente vem seguindo na resistência aí. E você tá aqui com a gente para trocar uma ideia. É importante essa troca para a gente se energizar e pegar ideias novas e continuar firme, né? Que é o mais difícil, a gente continuar firme apesar de tudo isso, porque na real precisamos de todos vivos quando tudo isso passar para tentar reconstruir um país melhor, né? Com E certeza, meu mano. agradecendo. Esse é o Casarão, 47ª edição, né? A gente já vai completar 5 anos em novembro de resistência, né? Era para gente um dia bonito como hoje, a gente estaria no parque lá, fazendo um som, quem sabe com a banda Bulantes lá tocando para nós, seria massa. Mas ainda vai rolar isso, a gente vai ter esse convite, vai rolar essa vibe lá. Mas por enquanto a gente está podendo fazer isso aqui, trocar essa ideia. Então eu queria que você se apresentasse Oi, aí pessoal. para a galera aí. Meu nome é Elaine Alves, aqui no Instagram como Nani Quilombola. Primeiramente, muito obrigado por dedicarem um pouquinho do tempo de vocês aqui. Como você disse, é domingão, o pessoal quer tomar uma breja, comer com a família, descansar. E quem está aqui, eu agradeço de coração estar cedendo esse tempo, estar com a gente nesse bate-papo. Com certeza, todas as pessoas que entraram aqui, meus irmãos de capoeira, meus irmãos aqui de rolê, de vida, eu agradeço. Eles me acrescentam muito, então parte do que eu sou aqui tem um pouquinho de cada um. E fica, Quilombaque, por favor. É vida, Quilombaque, fica. O pessoal que está aí, que ainda não sabe, a comunidade cultural Quilombaque está fazendo uma vaquinha lá na internet, é só ir lá acessar e ajudar centros assim comunitários que ajudam a cultura. E levam para frente a gente, nossas tradições orais, leva informação, mais que necessário hoje em dia, né, Sandra? Isso. Você já tocou no assunto aí que já era a próxima, da vez já puxou, é isso mesmo, fica Quilombaque. Se o Casarão Arte Livre existe hoje, a gente deve ao Quilombaque, se ainda aí está aí há 11 anos, a gente deve ao Quilombaque também, pela vivência que a gente tem lá dentro, Espaço Cultural Libertário, Cine Taipas, Guerrilha Sonora, Sarau Segunda Negra, totalmente referência do Quilombaque, né? O Quilombaque para a gente é uma mãe cultural da Noroeste, porque a gente vai lá, aprende, pega o conhecimento, muitas vezes quase todo oral, porque é um quilombo urbano, então a gente trabalha muito oralidade, oralidade e atitude. A gente vê as coisas, a gente vê os nossos irmãos igual a gente fazendo. Então esse coró deixa a gente com coragem para fazer também aonde a gente mora, praticar a ciência periférica, a ciência quilombola que a gente aprende lá, levar para onde a gente mora e espalhar essa ciência rica nossa, né? Que não deve nada para a academia. Nossa ciência não deve nada. A academia é importante demais, mas a conhecimento, a ciência periférica e a ciência acadêmica é a mesma fita. Não tem essa de quem é mais, tá ligado? É como diz Ainda na mais se tratando de povos originários, então
É a mesma fita. É como diz na música, né, que Dado o fizemos juntos, recado, quem puder, combatendo as mentiras que destroem nossa mano. ciência, né? Para isso a gente tem que estar aqui, ó. Aqui, ó. E se possível, daqui a pouquinho. Aqui, ó, né? Mais próximo. Fala, Will. Fala, Tônia, Amanda, Teca. Isso. Jefferson. Isso. Aí Nossa, galera, vocês são demais. o Will, sabe? Mundanos. SNP na área. IAF. E, oh, da hora. E o lance da. O lance da. Que a gente falou, toda a importância do Quilombaque, não só para Noroeste, para São Paulo inteira, para o Brasil, né? 15 anos de resistência aí, atuando, né, dentro do território Noroeste, mas até para o mundo inteiro, de tantas ações que acontecem ali dentro daquele terreiro, daquele quilombo urbano. Eu queria agora saber um pouco mais sobre a Nani e a Nani criança. Como que era? Se ela já é de São Paulo? Se ela criança na escola já tinha alguma relação com música? Ou com a capoeira? Ou com outro tipo de arte? Como A que Elaine era criança nasceu a aqui no Elaine centro Alves de São criança? Paulo, com pais vindos. Meu pai é baiano, vindo com R$ 10 aqui para a capital. Minha mãe também, vindo com R$ 10, os dois com quinta série e batalhando muito. Minha mãe cuidando de duas filhas, meu pai ajudando. Minha infância mesmo, quando eu tinha uns 6 anos, nós mudamos para o Cambuci. E no Cambuci começa minhas influências, começa a minha vida na rua e as influências musicais começam. Começam a partir da brincadeira. Eu quebrei a perna, eu acho que eu tinha 6 anos de idade, uma criança com um gesso do quadril até o dedão do pé, então eu já gostava muito dessas coisas, assim. Meu pai, ele não deixou eu treinar, falou que eu ia me machucar muito, já sabendo a danada que ele tinha em casa. Deu uma cortada, só com 18 anos eu vim saber o que era capoeira. Antes disso, eu tive mais contato com a música. E no Cambuci, pequena ainda, com 7 anos, o movimento break, né, dos anos 80 ali era muito forte, né? Então a gente escutava soul, a gente escutava black music, ou não sei se é certo dizer assim, mas escutava blues, já escutava underground e beats, já ouvi algumas coisas assim. Minha mãe tinha uns vinis aqui em casa, também de música estrangeira, que às vezes ela colocava, já escutava Queen, já escutava música africana, ela também era evangélica. Eu tive também uma influência na igreja onde nós frequentávamos e tive um convite para cantar nessa igreja, né? Aí, quando o pessoal, Laininha canta, Laininha canta, foi algo assim bem motivador por estar em comunidade, por estar em bairro, as pessoas nos verem, saberem que você gosta de fazer, te motivarem. E ali no meio do tinha muito balão, o pessoal do Cambuci soltava muito balão, o pessoal ia na garagem de casa e minha mãe deixava eles entrarem e fazerem aquela roda de break e também fazer o balão, que já era moiado na época, se pegasse fazendo na rua, embaçava na dos moleques. Aí eu já entrava nas rodas de break lá, né, com meus bichinhos de pelúcia, sei lá o quê, assim, eu era muito pequena, mas já gostava. Já vi esse movimento bem bem forte no Cambuci, da dança e da música, né? E o samba também é muito presente, o pagode, tem bandas lá do Cambuci mesmo também. Eu tive uma influência muito boa, muito boa. Apesar de ser uma infância no centro, a criança não, para ela não tem essa noção que está no centro de uma cidade. Então, qualquer lugar é lugar, qualquer rua é rua. E o que estiver acontecendo, ela vai se envolvendo ali. Então, você teve uma infância de criança mesmo, de não importa o lugar que eu vou estar se É, divertindo, vou com estar certeza, Sam. no meio, né?
E não só no centro aqui, né? Eu também frequentava Pirituba, Vila Zate, né? E também eu tenho uma tia também no Jardim Paulistano, também frequentava e já andei muito de rolemã nessas ladeiras aí e arrebentei joelho pra caramba aí quando eu ia ficar com as minhas tias, né? Paulistana, rolemã suicida. É um morrão paulistano, né? Jardim Paulistano. Aqui do lado, Zona Norte. Né? Tem, é, minha tia. Tem o Paulistano, Jardim Brasília. Aí depois Meu tem o Deus Damasceno do céu. E tal. Tinha a descida do Damasceno ali, que ali era só para os profissionais desciam a descida do E as Damasceno. Ruas sim, né? Passava As ônibus, ruas sim, caminhão, né? né? Então, só os profissionais desciam de rolemã ali. Os loucos. É, apertadinha. Guarani, ali o trânsito é infernal, né? Porque não tem outra, não tem saída, não tem para onde ir. Tem que enfrentar aquela a Elise, se eu não me engano. E aí é desse jeito aí, é difícil de carro, né? Mas em questão de comunidade, assim, é todo mundo junto, é todo mundo misturado, todo mundo se conhece. Hoje em dia é bem difícil, você puxou o rolemã. Na minha época também tinha muito, né? Eu morei sempre nessa região aqui, Parque Taipas, Jangrilá, Jaraguá, Itaipas. Tinha, além do rolemã, tinha que você não vê mais hoje, né? Eu não vejo mais nenhuma criança, nem. Eu já vi um adulto descendo de rolemã, que ele falou que tava matando a saudade, porque tentando ensinar o filho dele, né? O filho dele queria ficar no celular jogando. E tinha um lance de peão, aquelas brincadeiras de gude, que sempre rolava passando de oralidade, né? Não tinha nada escrito. Não tinha uma regra, que nem você falou, a gente tá falando de oralidade, né? Essas brincadeiras, elas eram passadas você vendo e você, as pessoas te falando. Não tinha um livro que tinha uma regra que você tinha que seguir. Ah, não, eu acho que iam se mudando. Outro inventava outra coisa, né? Você tem sua regra, e não sei o quê. Tinha muita briga por causa disso, porque não tinha uma coisa. Isso é bom, Então né? se inventava na hora, se combinava na hora, e a molecada ia brincar. Aí você estava crescendo no centrão já, como influência de muitas coisas que acontecem. O centro é muito. Acontece de tudo também. E o lance da capoeira, assim, também já foi de criança, e você já foi desenvolvendo. E esse lance de você se assumir assim no nome, quilombola, se for uma coisa já bem antes, você já não, eu quero me assumir como quilombola, porque não é normal uma pessoa chegar e falar, não, nem que seja num apelido, se assumir quilombola, porque eu vou dar um exemplo. Camburi das Pedras tem um quilombo lá. E eu vi pessoas que eram quilombola mesmo, descendentes, que eu perguntava, né? E ele ou ela falava, eles não se assumiam como. Eles falavam, eu não sou quilombola. E aquilo ali doía em mim muito, mano. Caralho, eu vim aqui mó animado pra trocar ideia sobre, e eles se retraíam. E depois eu fui ver qual que era o contexto. Então, aí tem uma igreja. Aí tem todo o trabalho da igreja, que é muito bom, e tem um trabalho da igreja que é muito ruim, que é de querer demonizar uma cultura, um modo de vida, né? Sem conhecimento, muitas vezes, né? Tipo, quilombola não bate tambor, toca o jongo. Então, ah não, isso é do demônio, isso é não sei o quê. E a cultura quilombola é uma coisa tão rica que isso daí não faz sentido nenhum, né? Em demonizar a cultura negra, né? E como foi para você essa entrada assim não sei se a música veio primeiro ou se foi a capoeira, e você queria se assumir como, não, sou quilombola também, e eu quero defender essa O meu chamado para a cultura tão nossa capoeira, ele brasileira. foi algo muito muito necessário, assim, urgente, né? A música, ela não falava só com a minha alegria, com o meu estado de espírito, ela me chamava mesmo. Nasci branca, né? Privilegiada.
E aquele era o chamado, né? Quando eu ouvi o tambor e o berimbau, algo muito diferente aconteceu na minha vida, né? Porém, foi bem difícil como mulher me manter na capoeira. Eu comecei com um projeto chamado Sescla, aqui no centro, que é um projeto que a Santa Casa de Misericórdia mantinha. Ela, por doação, mantinha esse espaço. E ali, por volta do ano de 2002, eu ingressei na capoeira. Eu já tinha uns 19, 18 anos. E eu tinha acabado de perder minha mãe. Minha mãe faleceu com 61 anos, eu tinha 18 anos. Então, a capoeira, ela veio como não só uma prática, não só culturalmente me edificando, me estruturando, como me abraçou também como uma família, né? Eu me senti acolhida também. E me transformou. Transformou toda minha base, tudo que eu penso em respeito a. Eu já queria estudar educação física e aí só foi ganhando mais vida, mais vontade ainda, né? Uma arte tão linda, tão diversa, com um leque tão magnífico, que aborda tantas temáticas. É muito rico, mas aqui no centro começa a meu interesse com a capoeira e meu ingresso no grupo Quilombolas de Luz, que aqui do centro, né? Eu começo a treinar, opa, helicóptero. Eu começo a treinar com o mestre Paulão, que é o nosso mestre, presidente do nosso grupo. E aí eu não parei mais. Eu tive momentos que eu fiquei afastada, eu tive que estudar, eu tive que parar, mas eu não parei mais assim. E a capoeira ela tem tudo a ver, né? Tudo a ver com a música, tudo a ver com a cultura, tudo a ver com a oralidade, tudo a ver com a gente na rua, tudo a ver com a nossa luta, com a revolução interna, né? Com a força de um povo, né? Com essa base estruturada de forma que a gente talvez daqui um tempo consiga enxergar mais e mais ainda. Porque, como você disse, do quilombo, né? Você passou no lugar e a pessoa não tinha esse orgulho de dizer quilombola. É muito difícil, é muito delicada essa questão. Eu, como branca privilegiada, como eu disse antes, é muito fácil para mim, né, dizer eu sou quilombola, né? Esse povo tá aqui, tá sofrendo muito, é excluso. É mal visto, não recebe nada, pelo contrário, né? Se eles estão em algum lugar e são quilombolas, eu acho que até o mercado pode fazer um preço mais alto, as pessoas podem mexer, as mulheres podem sofrer diversos tipos de assédio. Então, eu entendo, eu tento entender o porquê que essa pessoa talvez não tivesse esse orgulho de ser quilombola, né? Porque ser quilombola ali na batalha, na luta mesmo. O povo já não aguenta mais, né? Não, não dá para você ter orgulho, né? Naquela labuta, naquela condição, sem direito a nada. Então, eu imagino que deva ser bem difícil, Sandro. Sim, você citou um outro lado, né? Não existe uma estrutura no Brasil para uma pessoa se assumir quilombola, que nem eu ia receber aquela Exato. pessoa falando eu sou quilombola com muito carinho. Mas o Estado não. Porque o Estado, quando. Porque é o seguinte, quando o Estado recebe da pessoa eu sou quilombola, o Estado se sente lesado, porque o Estado. Ele tem que reparar o que fez com aquele povo. E para o quilombola ter o seu direito, ele tem que se assumir como tal, para ter o seu espaço e tal. E o Estado, ele não quer que ninguém se assuma, ele quer que nem tenha indígena, não quer que tenha nada. Ele quer que todo mundo se reintegre e já era, acabe essa cultura milenar. E esse lance de quilombola, de indígena e tal. Quando a gente está falando sobre isso, a gente não está se colocando e representando nada. A gente está falando do nosso lugar de fala, né? Nosso privilégio, do lugar que a gente está de fala. A gente não está aqui, ah, eu represento o quilombola, eu represento. Não, não. Eles não precisam de representação nenhuma. Eles se representam muito bem. Então a gente fala do nosso lugar de fala. E do nosso lugar de fala, a gente pode andar junto, sim, com eles. A gente pode estar do lado certo, sim.
A gente pode ver a injustiça e ir lá e bater de frente do nosso lugar de fala. A gente não precisa vir aqui falar que representa ninguém, tá ligado? Mas só que aí a gente sabe o lado que a gente está na luta, né? Ninguém precisa vir aqui falar nada. A gente sabe quando o bicho pegar, para onde que a gente vai correr, né? A gente não vai ficar em cima do muro nunca. Aí você falou dessa parada com a capoeira que tem música. Eu via sempre rodas de capoeira, mas eu era tão viciado no futebol que o skate, nada. Eu gostava, mas o negócio era futebol. Só que a capoeira eu gostava de tocar, mano. Quando os caras deixavam, eu ia lá no tambor. O berimbau, não, que eu não tinha coordenação nenhuma. Mas o tambor eu conseguia desenrolar, eles deixavam. E eles falavam, entra na roda. E eu falava, não, eu só quero tocar. Eu só queria saber de tocar, né? E foi muito forte, assim, os lugares que eu morei. Sempre tinha um grupo de capoeira ali na resistência. E aí. O lance da capoeira e o lance da música, assim. Quando que foi que você decidiu cantar em alguma banda? Se o Ambulantes foi a sua primeira banda, se teve outras bandas, como que foi essa ingressão, assim, para querer cantar? Você falou da igreja, é outro espaço, como eu falei, tem coisas maravilhosas que acontecem. Eu acho que uns 70, 80% dos músicos brasileiros começaram em igreja. Eu não comecei porque não deixaram. Quando eu fui lá, numa igreja aqui próxima, eles não deixaram eu participar. Senão eu também ia ter começado na igreja. Eu tive que ir para outro caminho. Mas eu sei que muitos amigos meus começaram na igreja. E são músicos muito bons, que lê partitura, que ganham dinheiro até com a música por causa dessa vivência dentro da igreja, teórica também, né? Então, como que foi esse ingresso assim na música, saindo um pouco da Tudo igreja, indo que para um lance é de banda e sentido, tal? essa frase, eu adoro frase feita porque ela reflete histórias de muitas vidas, né? Mas diz assim: tudo que é sentido faz sentido, ou tudo que faz sentido é sentido. E a música da igreja, ela me tocava profundamente nesse sentido de uma força maior, de algo divino que movimenta, que é vida, é morte. E quando eu entrei na capoeira, que foi antes de eu começar com a primeira banda de reggae, como back vocal, eu senti um amor muito grande, muito profundo, por cantar aqueles corridos, né? Aqueles versos repetidos, com melodias que acrescentavam aquela mesma rima. Eu sempre gostei, eu falei para você, eu tive o pagode, né? Tive o partido alto também na minha vida, e sempre gostei daquelas rimas, e depois do improviso. E aí na capoeira tinha muito disso, né? A gente cantar o que a gente vive. Isso que é cultura, né? A cultura é a base da oralidade, e a gente canta o que a gente vive, o que a gente experiencia, né? O que a gente vivencia. E eu me identificava muito, me identificava assim de uma forma. É como se aquelas histórias, se você cantar uma música simples da capoeira que diz: erralo o coco, catarim, deixa ralar, catarim de manhã cedo, catarim, deixa ralar. Eram coisas que eu me identificava. Aí eu fiquei muito interessada, né, perguntando para o meu pai, principalmente depois que minha mãe faleceu, da vida deles e tal. E já sabia que minha mãe era roceira também, né, nasceu no Galo, ali em Minas Gerais, num bairro de no, cidade de Pedro Leopoldo. E eles eram roceiros também, ela lidava com o serviço de casa, mas também tinha coisas perto ali. Meu pai também, meu pai sempre plantou. Então aquilo me trazia. É isso, é a terra. Eu sou uma pessoa assim, muito ligada à terra, né? E à água, e a tudo que a gente aprende, porque, né, da natureza tudo se copia, né? Tudo a gente aprende é da mãe aqui, né? De tudo que acontece. Aí foi me dando esse engate, esse, nossa, a gente está cantando e falando sobre coisas que a gente vive, né? Eu não falei no Cambuci, o que eu mais ouvia era rap. Gente, como é que eu posso esquecer disso? O que eu mais ouvia a vida toda, eu era aquelas meninas que andava de calça big, né? Com aquela cuequinha escrita rap nacional, assim, para fora, cordãozinho, corrente na calça. Aquilo eu me sentia mais próxima do que eu via na minha vida, né? Meus pais muito simples, a vida toda,
Minha criação muito regrada, não tive mimo, não tive nada de, sabe, foi bem assim, muito, foi até um pouco, digamos, limitada nesse sentido de espaços que eu pudesse também ter outras visões de outras leituras, né? Eu lembro que eu gostava também de música clássica, minha mãe tinha uns vinilzinhos assim, ela colocava, eu achava lindo. Você vê, a gente, que nem você falou, a gente tem esse acesso na igreja, né? A gente tem pouco e não fala o nosso mundo. Aí quando uma criança vê algo que fala o mundo dela, ela, pô, é isso, sabe? Ah, isso mesmo, essas cuequinhas mesmo eu usava. Ia lá para New Peepers, a gente entrava nos bate-cabeça e via os meninos do Cambuci que tinha crew lá, que dançava break. E estava sempre no movimento, assim. Eu acho que esse foi o tocante, né? A capoeira, o reggae e a criação que eu tive em casa, sempre falar de coisas e valorizar nossas tradições, né? As coisas que, como você disse no início, né, que são senso comum, mas que tem muita universidade por aí que tem que estudar muito e tem que estudar muito nossos mestres aqui para chegar nesse nível aí de troca. Vai chegar. Isso, aí eu começo. Isso. E o lance da. Você falou que foi Eu back começo vocal com de uma Força banda, Livre no e Cambuci. depois Banda depois que foi eu back, você fazia foi parte como com o meu Lobo antes? amigo vocalista Jonas Paz, compositor, guitarra, vocalista incrível, junto com o João e Armindo Secato, Ricardo. Tem o meu amigo Sérgio também, o Bruno, que também fazia parte, fora o pessoal que estava ali sempre no apoio, né? Ali eu começo como back vocal, no Cambuci mesmo, aqui com a banda do bairro, sabe? Um amigo meu me liga e fala assim: Nani, fiquei sabendo que você mudou para o centro. Pô, meu, que pena, tem uma banda aqui no Cambuci que eles estão fazendo um som toda quinta-feira e eu falei que você gosta de cantar. Eu era aquela mina que eu cantava no meio da galera, né? Alguém fazia uma música. Cantava uma música que estava no momento, aí eu brincava e o pessoal me motivava muito. Aí, por meio desse amigo, ele falou: Nani, vou te dar o telefone do cara e se você quiser, eu colo lá com você no ensaio deles, né? Que era na época a banda chamava Força Livre. Ali, por volta dos meus 22 anos, eu estava no ano de 2000 e 2004, por aí. Aí eu começo a fazer os back vocals e tudo isso começa a acontecer, né? No meio de vários homens, era bem difícil, não foi fácil, não foi rápido eu me descobrir como cantora. Eu me vestia como eles, né? Para ter aquela coisa de aceitação, de não ficar sendo vista, não sei, foi muito difícil, até que teve um dia que eu peguei uma música da Desarré para cantar, que é a Grace's Mama Africa. E aí os caras falaram: Ah, canta aí, Nani. Então, eu com aquela vozinha, né, de menina, mandei esse som e os meninos acreditaram e foram me incentivando mais, incentivando a compor e cantar músicas da banda mesmo, como vocal solo. Nossa, satisfação, gente, tá entrando aí vários amigos, várias pessoas muito queridas. Um beijo grande, eu perdi os nomes, mas tô com cada um aqui, ó, tô visualizando tudo. Da hora. E O Ambulante aí depois surgiu dessa banda, o encontro como do. que foi a entrada no Ambulante? Porque aí no Ambulante, mas no Ambulante você já, quando você entrou no Foi, Ambulante, Sam, já era para foi ser para front mandar. mesmo, para Foi. alongar mesmo, A gente participava de ou um como coletivo backup, chamado como Mais backup, Fogo como aqui no assim? Anhangabaú, e eu tinha muita vontade de cantar, muita, mas eu queria fazer uma banda com mais outras minas, né? Eu já tava meio de Tô saco ligado. cheio desse negócio do patriarcado, do machismo, de você ter que esfregar na cara, pegar o microfone e Entendi. cantar muito forte. E Tá depois certo. ser, oi, tudo bem, tá tudo certo, e tomar altas violências simbólicas, muitas, durante toda a minha vida, não só antes, agora. A gente passa
por muita gente, até a gente reprogramar, a gente conseguir redefinir, é bem difícil, né? Aí eu já entrei com um teste no ambulância. Depois de não dar certo esse projeto com uma amiga lá no Coletivo Mais Fogo, nós não conseguimos engatar o projeto. Aí eu, muito tempo sem cantar, recebi um convite do Força da Paz para fazer back vocal com eles num show. E foi uma experiência maravilhosa. E eu estava ali próximo do pessoal do Força, do pessoal da banda Tribo do Sol. Estava ali com um amigo meu, que na época era meu companheiro Denis. Ele me fez um convite. Ele falou: por que você não canta no Ambulantes? E aí tinha uma amizade muito próxima do Tuts, né, que é o teclado da banda Ambulantes. E o Tuts falou assim: Nani, faz um teste no Ambulantes, vê se os caras, né, gostam do seu vocal. Eu acho que você devia tentar. E os meninos vieram me motivando assim, sabendo que eu gostava de cantar no dia a dia e estava super afastada. Não sei o porquê que deu esse tempo, mas eu achei que eu não fosse mais nem voltar a cantar assim. E graças a Deus, a todos os santos orixás me concederam essa chance com Ambulantes. Rodrigo, guitarra, né, veio aqui no Centrão, a gente fez um som com o um violão básico assim. E ele falou: meu, demorou para você colar. A gente precisa de uma vocalista. Na época eles tinham a Angélica, mas o que foi me passado até foi que ela não tinha esse compromisso, como vocal própria do Ambulantes, que eles estavam procurando uma pessoa para o Ambulantes, para abraçar a causa, um movimento que, né, que é o Ambulantes, né? E aí deu certo. Aí deu certo. Tem uns 3 anos, né, que eu entrei no Ambulantes. Massa. Uns 3 anos. Porque eu já. Ou mais, né? Quanto tempo? 3 anos. É porque eu peguei show do Ambulantes que não era você no vocal, É, o eram umas Ambulantes, três ele. minas cantando assim. Que eu lembro assim, né? Faz tempo isso, hein, mano? O Gabaú ali. Eles faziam um rolê ali louco ali, metiam os equipamentos e tocava no Gabaú, não sei, debaixo do viaduto. E eles, eu cheguei a ver um show do Ambulantes ali, era três minas, se eu não me engano, cantando. Linha de frente, assim. Aí depois, passou um tempo, eu vi o trampo de novo, aí eu vi É, eu que entrei, era só você, depois tinha a isso, eu Regiane também, entrei, né? Cantar a, junto com eu fui você. abraçando o projeto e depois de um tempo eu fiquei sozinha, né? E aí eles falaram: pô, a gente quer mesmo uma vocalista, eu acho que você deve continuar. Eu fui me Sim. empolgando, fazendo umas aulinhas aqui em casa mesmo de canto, buscando isso com amigos. E aí a gente chega para fazer uma participação, né? E tranquilo, Flávio, ô mulher, chega com nós. E aí a Regiane chega, aquele, né? Que eu faço? Eu falei: Deus, você mandou essa mulher aí para cá para ser a minha. Aí a responsa aumentou, né? Porque ela é incrível, ela é Aquele muito furacão ali. boa no que ela faz. Ela mandou, eu falo, que o Brasil Não, mas preto é se você tendo ela miserável, do filha. Mas era lado, pra você estar, sabe, a Regiane a foi um tendência é você presente de Deus crescer. na minha vida, daqueles que os amigos vêm para te fortalecer, para te ensinar, para. E aí ela ficou no ambulância, ficou muito fechado, né? Não, se Isso. eu falar disso assim Massa. muito, eu fico até emocionada mesmo, de verdade, porque em pensar que foi algo tão simples assim, mas para mim teve um sentido enorme, me fez reviver, né? Porque cantar é uma necessidade, né? Eu achava que cantar era algo que eu queria fazer. Aí eu falava: Elaine, tu tem que voltar a cantar, né? Você tem que, mulher, o pessoal fala que você tem a voz, mas para cantar, para aparecer, era difícil para mim. Eu muito tímida demais, assim. E aí, na hora que eu abraço a música, é a alma, eu a música, e o resultado é que o pessoal tá vendo o resultado. Não dá para pensar em muita coisa, né? Então, era uma necessidade, não era só uma vontade, não era só. Eu percebi que era uma necessidade, e eu sou grata até hoje por estar com pessoas maravilhosas
no Ambulantes. São pessoas que eu admiro muito, têm segmentos assim fortíssimos, pessoas engajadas, que estão aí no movimento, né? É, frente a muitas coisas assim. Se eu fosse enumerar, né, tudo que o Portal Haas tem feito, eventos, os espaços, as pessoas que mandam edital que é sobre história, comida, teatro, lazer. Essa galera, assim, eu acho que foi um salve, foi aquele braço, sabe, Sam? Foi assim com ambulantes e conhecendo esse pessoal, assim, que eu voltei ativa e fico muito agradecida de fazer parte dessa banda linda. Falei pra caramba. Massa. Da hora, da hora. Ambulantes é da hora. E o projeto, tudo, né? É mais com a banda, né? Se você analisar, o trampo do bastidor do Não te ambulante, ouço. ele é. Mudo, Tá mudo. Você além da apertou algum música. botão aí, né? Tá me ouvindo, não? Eita! Não! Espera aí. Escuta! Nani, Tirei o fone. que entrevista legal. Posso ler Não aqui, tá Sam? Não ouvindo? tô te ouvindo ainda. O que que eu faço na minha vida? Tá ouvindo nada? Vou lendo aqui, ó. Que entrevista legal, Mundanos. Ê, Mundanos, Rock Vilarejo, Não tá Viajeiro. ouvindo? Que entrevista legal e que bom saber mais sobre sua vida. Grande abraço a todos da Argentina. Viva a música e saudações a todos os ambulantes. Ê, Charlie. Oh, gratidão. Você é força, hein, Charlie? Está sempre, hein? Muitas graças, abraços, saudações aí, mundanos. Gratidão, Charlie. Você está falando do ambulantes e tal. Aí eu queria falar um pouco agora como que a gente se conheceu e como que rolou a gente fazer uma música junto, né? Uma música que pra gente é sempre tão importante, né? Que é a música de Araguaia e Guarani, Aqui. juntando mais, né? Aqui também, Sam, eu Originais. escutei pouquíssimo da sua E aí eu pergunta, conheci fica dando uma a Nani chiada. Mexe no mais de ensaio novo lá no no. cabo aí na conexão do fone, Sam. Talvez seja isso. Aí, melhorou. Pera aí. Tira o. Limpou. Desliga aquele Opa, ventilador. tá chiando de novo. Melhorou? E agora? Tá chiando Ele. ainda. Tinha melhorado, mas tá Chiando chiando de novo? bastante. E agora? Vou colocar sem fone. Tira o seu fone pra ver. Fica sem fone você pra ver. Tá Qualquer coisa chiando eu vejo aqui. ainda. Agora você tá me ouvindo? Tá chiando? Parou. Peraí, e agora? Tá bom. Então vamos assim, então, sem fone os dois. O lance desse trampo que a gente Foi, fez a gente junto, foi né? fazer Conheci o Dia você lá Municipal do no. Reggae, né? A gente foi fazer um ensaio com o QG Imperial, né? Pro Dia Municipal do Reggae 2018, é, isso aí. E aí, quando você mandou o som, eu já conhecia seu trampo e tal. E eu tinha comentado com os caras, falei, mano, eu quero chamar uma mina pra participar, mano, de um som. Não sabia que era o Jaraguá Guarani ainda. E aí a gente trocou ideia, e eu fui mó cara de pau lá no ponto indo embora. Falei, mano, você não aceitaria fazer um som com a Inaís, não? A gente tá pra gravar o CD. Eu tava esperando não, né? Aí ela demorou. Falei, demorou, só marcar que a gente faz. Peguei seu número e tal, passou mó tempo, aí nós fomos conversando, não dava, demorou um pouco. Até que chegou o momento, né? E a gente. Eu passei para você o que era, aí você ainda tava com receio, É, assim, Sandro, você sabe normal, porque eu pô, não, tava com mano, eu receio. quero fazer qualquer Eu vou falar. coisa, preciso de mais tempo. Aí até. Sim, aí. Então parte pra como que foi esse convite para você Com o Guto, depois ir lá no né? Guto foi muito Lamparina bom. lá e gravar com o nosso Então, Guarani, com a Inês. eu fiquei muito surpresa com o convite. A gente se conheceu naquele dia lá mesmo. Botão é Mas tudo, eu né? me lembro
que eu fiquei muito aflita com a letra, né? Tipo, esse é meu lugar de fala, eu posso cantar isso, eu posso falar sobre os indígenas cantando algo que eu não vivi, lembra? Eu tava muito bolada com isso, muito, muito assim. Eu falo rindo, mas rindo assim, com respeito Isso. mesmo, porque foi difícil. Eu me lembro que no processo da letra, de escrever a letra, eu fiz uma letra, falei para você que tava ok, que a gente ia já fazer, e aí 3 dias antes me veio uma preocupação assim: o que que eu vou fazer? O que que eu faço? Não gostei dessa letra. Eu não devia ter aceitado, porque quem eu sou para falar dos indígenas, por mais admiração, eu só tenho isso, né? Contemplação. Eu não vivi nada, não. E aí me veio a letra 3 dias antes, assim, com muita força e algo me falando, vai falar então, porque a voz é um ato revolucionário, né? A voz é um ato que, se ela chega, você já está fazendo aquela mesma coisa que eu tanto admiro, que é passar a cultura pela oralidade. Talvez eu não consiga passar a cultura com tanta, né? Com prestígio, com convivência, que eu não sou indígena, né? Perdão. Mas eu senti que era uma necessidade, sim, que eu como vocalista, tinha aquela obrigação, né, social ali, para desenvolver e também para abrir a minha cabeça, as minhas ideias, para essa necessidade, né, tão urgente e tão antiga, que é dos povos originários. E eu lembro que a gente chegou lá no Lamparina, e aí você tava com a letra, eu peguei o violão que tinha lá, falei, não, mostra aí o som. Nossa, quando eu vi a primeira Que vez, bom. aí você perguntou, tá bom? Eu falei, caralho, mano, já tá do caralho. Será que os Guarani vai gostar? Eu falei, se os Guarani não gostar, vai cobrar os caras, você é louco, tá muito louco essa letra aí. E aí eles ouviram também, você tem que ver, eu não sei se você percebeu a reação deles. Quando você terminou de cantar o primeiro take inteiro, eles paralisaram assim, falou: caralho, eles, não sei se você ouviu, eles começaram a falar assim, nossa, tá representando muito, muito foda, curtiram. Aí ele falou: caramba, depois vai ter que cantar depois dela, agora ficou mais difícil. Aí eles voltaram Que lá pra fora louco, pra meu. escrever a parte deles, tá ligado? Você jogou mais responsa pra eles, assim, pra deixar a música lá em cima. É, e eles curtiram muito. E é um trabalho que quem quiser acompanhar tá, tem no YouTube, Spotify, Nossa, Indaí, sério. Jaraguá Guarani, Indaí, Zelaine Essa música Alves foi uma e o Os delícia. Guarani, né? Olha, essa Que música, eu essa agradeço música vai demais virar a um álbum. vocês. Daís, assim, tá no meu Vai virar coração, um assim, álbum de mais uma pra frente. forma. Porque ela me abriu muitos novos horizontes. E vocês, por acreditarem em mim, por confiarem já de pronto no trampo. Você me viu cantar uma vez ali com ambulantes e tal, e não, é ela. E confiou a letra, confiou que eu fosse fazer algo assim, Sim, mano. né? Quando o Os Guarani chegou ali, você já gostou. Os meninos do É ela que Indaís já, gostou. pô, ela fez um bagulho pesado. Eu cheguei e pensei que ela ia Sim. fazer uma coisinha assim, que massa. Aí foi, nossa, foi, ó, gratificante demais. Eu não sei nem te falar. É algo que eu sinto como uma força mesmo que rege, que faz a gente se unir. E quando o Oz falou que, nossa, e eles começaram a falar um para o outro assim na língua deles, eu senti assim que era isso. Por isso que eu não estava nem conseguindo dormir. Eu tinha que escrever algo que Guarani. realmente, sabe? E também fui em algumas bases, né? Eu leio bastante o Ailton Krenak, né? Terminei Isso. agora o livro do Davi Kopenawa, A Queda do Céu. Acompanho um pouco o trabalho da Sônia, do ex-escritor da. Elas têm um nome difícil, preciso lembrar. Da Cauê Cauê, né? Pô, difícil, difícil. Tem que saber o nome, pessoa. Mas elas têm um nome assim, indígena, eu. Sou péssima, não decoro mesmo, mas eu estou acompanhando o trabalho das meninas, algumas que estão fazendo agora parte, né, da candidatura de vereadoras. Mas para mim foi uma experiência assim fora do sério, assim, visualizar esse todo assim, né, essa necessidade, foi muito bom.
Foi muito bom. Eu sou muito grata a vocês. E o show que Sim. a gente fez? Posso falar do show? Você conseguiu contextualizar? Pô, a gente fez o show ali de 10 anos do Indaís, na quebrada. Colar no Você é show? louco. Nossa, foi demais. Sandro, Ah, foi sim. demais. Eu fui Isso. embora do show. Lá As na rua. crianças foram me levar no carro, meu. Foi As louco. crianças foram tudo assim, ó. Não, ela que me dá a mão, ela que me dá a Sim. mão, tia, me dá a mão. E tinha umas três casinhas assim na janela, assim, ó. Tchau, Certo. menina. Ó, que é isso, meu? Você acha que aqui no centro. Tudo bem que a gente tem forças aqui, mas você acha que aqui no Dando centro a tchau. gente se Ah, mano. conhece, se. É um pouco terra de ninguém aqui. Isso a gente sabe, né, meu? Tá todo mundo correndo atrás do din-din aqui e tal. Mas aí você viver isso aí na periferia, meu. Nossa, não tenho como agradecer, meu. Foi muito bom. E tá sendo muito bom. É porque a carência, né? Aquelas crianças, provavelmente, foi a primeira vez que elas viram músicos tocando ao vivo, que elas viram os instrumentos, assim. Provavelmente foi isso. E isso toca profundamente, elas nunca mais vão esquecer aquele momento. E eles veem a gente na rua, eles querem todo dia. Eles falam, é amanhã que vai ter festa? Eles falam, eles cobram a gente todo dia. Infelizmente, a gente não tem esse poder, essa força para fazer um evento daquele tamanho contínuo, mano. É muito difícil. Ali é muitas mãos trabalhando, os coletivos que se dedicam àquele dia para fazer. Teve o Salt System do Gueto Verde também, teve o Neon Rasta, teve banda punk, meu, teve o Sarau da Brasa, teve muita coisa aquele dia ali. E eu lembro que a gente usou a cozinha do Zazá para fazer o almoço para todo mundo, foi tentando dar atenção àquela correria toda. Esse ano não rolou, né? Por causa da pandemia, mas o ano que vem a gente vai ocupar a Rua 8 lá de novo com a nossa trupe maluca lá, de colocar um misturando, misturar tudo. E fizemos um grafite da Sônia na viela, né? Que isso gera um conflito de eles perguntarem quem ela é, isso que a gente quer, né? Ela já morreu? Não. Ela é uma liderança aqui do Jaraguá. E é melhor do que com a arte do grafite você fazer a pessoa perguntar sobre, do que você pegar ela de orelhada, que ela não vai nem ligar. Mas a partir do momento que ela tem a curiosidade, através da arte de perguntar, ela já se abriu. Então você pode fazer esse trabalho de base, falar dos indígenas e tentar quebrar esse estereótipo, né, dentro da favela que tem sobre os indígenas, que é o nosso trabalho de base aqui, né, que a gente assumiu. E esse trabalho de Jaraguá e Guarani, ele é mais um passo de tantos outros que vieram atrás, que a gente somos reflexo de várias lutas. A gente está dando a nossa contribuição nesse trabalho de base. A gente sente isso com o nosso trabalho. E você fortaleceu muito isso, né? E tanto é que o mandato Guarani, ele já tem número, não vou lembrar agora aqui, que eu vi de relance, o mandato coletivo Guarani. Meu voto é Guarani, eu vou votar nelas e já era, não tem conversa. E elas pediram a música pra gente pra usar na campanha. Falei, mano, vocês podem fazer o que vocês quiser com essa Nossa, música. E elas usaram entendi. a parte, a sua parte, que é Putz, melhor, de para uma mim, mulher quando elas cantando, entraram usando a pra fazer o música, vídeo lá. E eles é mais divulgaram, uma né? coisa Que que coisa tipo, da diz hora. assim, ó, tá tudo certo, né? A música é uma arma, ela tá servindo de luta. Nossa, aí você deita no travesseiro, Tá tudo como, certo. né, meu? Deu o aval, né? Pô, é incrível. Isso. Mandar um oi. Mandar um oi pra minha tia da É Bahia, que isso. mandou um E oi como que aí. você vê? Putz, ela tá lá na Como que Bahia. você Eu vê tô no morrendo conseguir? de saudade da minha terra Pode encantada. falar. Um beijão, tia. E o Danilo tá falando que realmente não é fácil. Não é fácil, Danilo. Não é fácil porque nem querem que seja, meu. O plano é esse, né? Não, a gente não, é não ter acesso. É o povo que vive à margem, à margem. Se tiver um restinho, mas nunca chegar, nunca ter informação. Mas, mano, eu posso estar tá sendo. Desculpa a minha ignorância aqui em vários momentos, assim, de não saber ao certo. Alguns nomes e tal, mas só que o que eu sinto é que é muito forte, mano. É muito forte, sabe? Assim, você pensa que não, mas você começa a fazer amizade aqui, tem muita gente conversando ali, o pessoal tá se fortalecendo e você vê a parada acontecendo. Você vê o pessoal mudando de opinião, sabe?
É muito, nossa. É isso. Isso. É o trampo de base. Firmeza permanente, né? Sem arrego. E a gente Nossa, pra tá chegando caramba, eu quase não no falei final aqui. metade do que Oxe, eu teria queria muito falar. assunto aí, dá para fazer muita live, né? Mas para encerrar assim, queria ver como que você vê, né, mano? Se você tá acompanhando, a partir desse domingo já pode rolar as campanhas aí. E tá tendo muita chapa interessante, né? Eu comentei com a Bel da Juntas, que são três mulheres pretas, que eu conversei com uma, com a Débora, num sarau Segunda Negra. Tem o mandato Guarani, que são três mulheres indígenas. Tem outros mandatos aí de mulheres. Como que você está vendo Tô as feliz mulheres porque querendo ao ler ocupar algo e mais essa estudar política alguma proposta, institucional, né? estou agora, sem saber ao certo, eu já tenho algumas candidatas, mas tô tão feliz que, sabe, aumentou elas, e tem mulheres indígenas, e tem mulheres negras, e tem. Eu quero ver mais isso. E tô muito. Eu não tô satisfeita, mas já tô feliz que eu tenho opções. Agora sim. Já, só te falar disso, que você tem opções, porque já faz tempo que eu não voto, Aí, massa. né? Não estou dizendo que eu sou direita, esquerda, mas já faz tempo que eu não voto, né, nos de lá, né? Que não é pra gente a política deles. Então, ver isso, ver o povo, ver quem luta, quem sofre, quem pega busão, quem tá ali no dia a dia, na luta, eu já me sinto representada, né? Eu já me sinto, talvez, mais motivada a votar, a ler uma proposta, acompanhar a candidatura da pessoa. Tô mais satisfeita, viu? É, voltando naquele. É muito, muito importante que você falou dessa força da comunidade, né? Em si. Isso é São essas o mulheres aí, são elas que estão vendo essas causas, né? São as mulheres que criam, né? Que, não querendo diferenciar mulher e homem, mas a gente já tem ali uma ancestralidade, né? De cuidado, né? Sei lá, de talvez ficar na caverna e cuidando e gerando aquilo, né? Então eu fico muito feliz, me sinto representada por mulheres. E tanto aqui no centro como na periferia, esses centros culturais como o Quilombaque são força, são estruturas como essas mulheres. Quando eu escrevi a música Mulher Brasileira, eu estava dizendo talvez um pouco para o pessoal que não valoriza tanto essas mulheres, né? Porque uma dona de casa, às vezes, ela trabalha ali, ela sustenta três gerações de família. O meu avô sustentou e gerou três gerações. Ele foi pai da família dele, do primeiro casamento, e depois que a mãe do meu isso. pai faleceu, ele teve o segundo. Então, ele sustentou três gerações. No Agreste, na Caatinga. Então, essas pessoas que estão aqui, ó, como o meu mestre agora, o Paulão, como o meu mestre Gugu, que estão aqui fazendo um trabalho, o Gugu agora está no exterior, está colhendo outros frutos, mas colheu, fez muita coisa aqui pela comunidade. Caê Guajajara, ela está ao vivo e eu quero assistir o clipe dela. Daqui a pouco está saindo música. Aí, ó, lembrei o nome dela, que saiu agora.